E em São Carlos, dois homens foram presos após furtarem carga de fios de cobre avaliada em 500 mil reais de uma empresa no Jardim Bandeirantes. A dupla confessou o crime e foi encaminhada ao centro de triagem. O dono da empresa compareceu no plantão policial e reconheceu a carga.